O que é aquilo? É um pardal. O que é aquilo? Já falei, é um pardal. O que é aquilo? O que está acontecendo com o senhor? Eu já disse, já repeti. É um pardal. Um pássaro. Um pássaro feliz, um pardal. O que está acontecendo com o senhor? O que é aquilo? Está a fim de me irritar? Eu já cansei de falar, é um pardal, um passarinho feliz, um pássaro. O que está acontecendo? Onde é que o senhor vai? Onde é que o senhor vai? Em voz alta. Hoje meu filho caçula, que há alguns dias completou 3 anos, estava comigo sentado na praça, quando um pardal pousou bem em nossa frente. Meu filho me perguntou 21 vezes o que era aquilo. E eu respondi, todas as 21 vezes, que era um pardal. E eu abracei todas as vezes que ele me perguntou, vez após vez. Sem ficar bravo, sentindo amor e afeição pelo meu inocente garotinho.